freaking ridiculous. And you know, he's got such blues. He plays with such soul. As opposed to he's putting his soul in. Nossa, que talento! What? A gente pode ver que ela tem muita técnica e mais uma vez dizendo como tem crianças com muito talento na Indonésia. Nossa, fantástico! Meus parabéns à Indonésia! Ayu Gusfanz, Abimfinger, agora nós temos Daisy Nafisa. Nossa, tem muita gente incrível na Indonésia. É espetacular. Wow!
By God! Freaking amazing!